Oi, gente! Sextou e está começando a nossa revista holística. O seu Bom Astral está no ar, hoje recebendo a astróloga Fabi Fortunato. Pois é, a pauta é astrologia. Você sabe qual é a influência de Vênus no seu mapa astral? Você vai descobrir comigo. E ela ainda vai explicar o que significa Vênus em cada um dos signos. Fabi vai explicar o que traz de influência quem tem Vênus em Áries, em Touro, em Gêmeos. Então já dá aquela corridinha para ver no seu mapa astral que já ela vai te explicar aqui no programa. Também vamos conhecer hoje o tarô Astrologice. O primeiro que tem como pano de fundo informações astrológicas, o primeiro do Brasil, que foi lançado recentemente também por ela, Fabi Fortunato e Editora Unidos. Então fique com a gente que vai ter aconselhamentos, vai ter bate-papo sobre os signos, tudo que a gente adora. E já estamos no ar para falar hoje sobre astrologia. Fabi Fortunato está aqui com a gente no nosso quadro Astrologia-se, e é o momento de você entender um pouco mais sobre a função de Vênus no seu mapa astral. Então nós vamos comentar o que significa Vênus em cada um dos signos do zodíaco, para você entender um pouco a respeito. E se você quiser interagir conosco, o WhatsApp da Astral TV já está à disposição. Código 11, número 961140628. Queremos saber onde está Vênus no momento que você nasceu, onde está no seu mapa astral, para a gente poder comentar a respeito. Daqui a pouquinho também vai ter aconselhamentos do tarô idealizado pela Fabi. Tudo bem, Fabi? Tudo bom, Edu. Prazer estar aqui com você de novo. Prazer é todo nosso. Fabi já faz parte aqui da casa, do programa. Já sou um chaveirinho. Exato. Fabi, vamos falar sobre Vênus, né? Para o pessoal entender, o que é Vênus no mapa astral? O que Vênus representa? São coisas boas, né? Muito boas. Bom, a Vênus, ela vai falar de parceria, ela vai falar de dinheiro, ela vai falar de romance, de amor sensual, da nossa libido, né? Freudiana aí, da nossa motivação, do nosso gás. E ela vai falar da diplomacia, da beleza. É Afrodite, né? Personificada. Exato. É a deusa Afrodite, gente, no seu mapa astral. E será que a sua Afrodite está bem posicionada no mapa? Será que não? Será que ela está à vontade onde está? Porque tem signos que Vênus fica mais à vontade e tem signos que Vênus fica mais retraída, em queda, né? Tem. Se ela tiver em domicílio, se ela tiver nos signos que ela rege, ela manda ali no pedaço, né? Independente do nosso solar. Se Vênus estiver em domicílio, é muito mais forte essa potência, essa força, né? Mas existem alguns signos que ela pode se fazer um pouco menos presente ou se apresentar de uma forma mais terrena ou de uma forma mais emocional. Agora, se ela tiver em Libra ou em Touro, que é a casa dela, perfeito. Aí é perfeito. Então vamos lá, vamos conhecer, gente, quem tem Vênus em Áries. Se no momento que você nasceu, Vênus estava em Áries, o que significa, Fabi? É uma Vênus de fogo, né? É uma Vênus que inicia, é uma Vênus que tem um poder, assim, de conquistar, é uma Vênus que tem uma força, uma garra. É uma Vênus que vamos dizer, que é uma pessoa galanteadora, mas ela também pode ter dificuldades na hora de manter uma relação, exatamente por ela gostar de iniciar. Pode ser que ela goste de coisas e depois enjoe rápido. Isso pode ser no amor, no dinheiro, em tudo, na né? Na vida. Na vida. É. Ok, agora se você tem Vênus em Touro, já é melhor, você já falou. Já dei o spoiler, né? Uhum. Vênus em Touro, ela tá em casa e ela vai falar dos prazeres, porque Touro é o signo dos cinco sentidos. Então ela vai falar dos prazeres da vida, da gente, quem tem aí uma Vênus em Touro vai gostar de ir num bom restaurante, vai ter gosto um pouco mais sofisticado, é uma Vênus elegante. Perfeito, então elegância, bom gosto, né? Agora, Vênus na posição que está nesse momento, que está passando o programa, Vênus dá encontro-se em Gêmeos. O que significa Vênus em Gêmeos? É uma Vênus curiosa, é uma Vênus intelectual. É uma Vênus que ela é muito conquistada pela inteligência, pelas conversas, pela autoexpressão. Então é uma Vênus de troca, né? Vai ter sentido para ela se ela trocar. Aqui a paquera
flui muito através do diálogo, né? Da conversa, do Totalmente. Bate-papo. Vai ter DR. Vai ter DR. Não vai, vai ter escapatória. Não vai. E tem que ter bom papo também, né? Pra instigar nessa Vênus. A curiosidade dela, né? É uma Vênus muito curiosa. Então, quanto mais uma conversa boa e misteriosa, ela vai gostar. Melhor. Agora vamos falar de Vênus em Câncer. Vênus fica bem à vontade também, né? No signo de Câncer. Fica, porque é uma Vênus acolhedora. Uhum. Ela não deixa de ser sensual, ela não deixa de trazer as parcerias, a atração. Mas o que atrai ela é o ninho, é o abrigo, é a lua, né? É o colo, uhum. É a nutrição. Ela se nutre de afeto. Muito legal. E no trabalho é a mesma coisa também, né? É importante ter esses vínculos mais afetivos. Muito. Se não tiver um vínculo emocional, até nas parcerias de trabalho não faz sentido. Tá vendo, gente? É legal a gente olhando, né, essas informações. Eu acho que, na verdade, se a pessoa estuda o mapa astral dela, né, ao longo da vida, você não precisa ter esse compromisso, né, de pegar o seu mapa e já destrinchar ele inteiro. Mas você vai olhando com calma, conforme você aprende alguma coisa nova de astrologia, isso dá uma diferença danada, né, na nossa vida. Dá muito. Eu costumo dizer, Edu, que o nosso mapa astral ele é infinito. Eu estudo o meu há 3 anos. Uhum. E cada vez que eu olho, eu vejo algum ponto diferente, sabe? Uhum. Porque o céu é... Os astros, né? Eles estão num universo infinito. Então, o nosso mapa astral, cada vez que a gente olhar, a gente vai ter uma informação ali muito legal. E é muito necessário para o autoconhecimento, para a gente conseguir entender a forma como a gente ama, como a gente recebe amor. Uhum. Porque a minha forma de doar amor é diferente da sua e como Sim. você recebe isso pode ser diferente também. A gente pode começar a ter melhores relações na vida, e com a Vênus, inclusive. Legal. Aí Vênus, quando você nasceu, também poderia estar em Leão. Muita gente tem Vênus em Leão. Esse Vênus aí é exuberante, né? Ai, Safrodite. É charmoso demais, né? Vênus, uma Vênus leonina, ela é muito charmosa, ela tem brilho pessoal e ela precisa ter prioridade. Numa relação ou nos negócios, ela precisa ter o lugar de destaque dela e ela precisa se sentir prioridade. Senão, ela dá um tchau. Ou seja, se essa Vênus não se sentir reconhecida dentro do relacionamento, a tendência é que ela se frustre e comece a abrir uma brecha para uma nova relação, uma aventura, para sair fora disso. É fogo, né? Uhum. Então, e é tudo muito rápido. Claro que ela cria raízes, porque Leão rege o coração, né? Uhum. Então a lealdade para Leão é muito importante. Mas quando a gente fala de Vênus, que é as minhas trocas emocionais ou parcerias de vida, a gente precisa ter um lugar decretado para ela. Ela precisa uhum. se sentir em destaque, senão ela abre espaço, sim. E a mesma coisa no trabalho também, né? Uma Vênus que precisa de reconhecimento, né? A pessoa que tem essa Afrodite, ela precisa ter um lugar de brilho, né? Precisa. No trabalho. Precisa, porque senão ela não vai se sentir parte daquilo, ela vai sentir que ela não pertence àquela relação ou àquele trabalho e ela vai se aventurar. Ela é fogo. Autoestima e vaidade lá em cima. Lá em cima, amor. É bem por aí, gente. Agora vamos falar de uma Vênus em Virgem. A Vênus virginiana, ela é maravilhosa, mas ela é assim, ela é detalhista, né? Então, você vai ganhar essa Vênus no detalhe. Uhum. É aquela florzinha, é aquele trabalho que aquele cronograma tá incrível, é aquela parceria de trabalho que todo mundo cumpre prazos. Ela vai se sentir bem dessa forma. Ela é minuciosa. Minuciosa, detalhista, organizada. Aí, essa relação é uma relação que tem que tomar cuidado, porque senão... Ela é muito permeada por rotina, né, também. É verdade. Virgem, né, é um signo muito de rotina. Pra ela vai estar tudo lindo, né, porque ela se sente bem com isso. Mas às vezes pro parceiro, pra parceira... Ela vai querer a casa limpa, a cama forrada, ela vai querer... Quem morar, né, independente se é parceiro afetivo ou não, quem morar com alguém que tem virgem forte, principalmente aí em Vênus, vai ter que deixar a coisa em ordem. Vamos combinar que é bom, né? É, meu Vênus é em Virgem. E é bem isso, sabe? É aquela coisa que incomoda, por exemplo. Eu tenho Vênus em Virgem, gente, na casa 4, né? Casa 4 representa o lar, né? A nossa casa. Então, por exemplo, se eu recebo pessoas em casa, ok, por um tempo, né? Daí você serve... Por um tempo. Por um tempo. Você serve o jantar, a sobremesa, bebe um drinkzinho, conversa. Depois vai passando a hora e já começa a ficar aflito. A vassoura atrás da porta. É. Aí quando você vê... Tênis, sapato, jogado, qualquer coisa do tipo,
Ou você recebe visita, a pessoa para dormir na sua casa, né? A gente que vem passar um final de semana, alguma coisa, você vê toalha jogada, vai dando um treco. Vai. É Vênus virginiana, gente. Vênus virginiana. É isso. É isso, gente. Ainda mais na casa 4. Bom, já já vamos falar de Vênus em Libra, em Escorpião e no restante dos signos. Mas eu também quero mostrar aqui para vocês esse tarô maravilhoso, que é o Astrologia esse Tarot. É o tarô que foi lançado pela Fabi Fortunato, em parceria com a editora Unidos, e é um tarô que é o primeiro, gente, com informações astrológicas, o primeiro brasileiro. Tem outros no mundo, mas assim, autor que criou um tarô e correlacionou com informações astrológicas, aqui no Brasil, o primeiro foi a Fabi. E é um tarô muito legal, que ele vai além do tarô tradicional, que tem 78 cartas, porque tem cartas a mais que você colocou aqui, né? Ele tem 6 cartas extras. Uhum. A gente tá falando aí dos 4 elementos, terra, ar, fogo e água. E a gente tem aí os 2 nodos lunares. Eu tenho o nodo sul e o nodo norte. Uhum. E aí trazem bagagens e informações importantes também. Muito legal. Então já já vamos conhecer mais sobre esse tarô. Também quero te lembrar que já estou aqui com o WhatsApp da Astral TV, já está chegando mensagens para a Fabi. Então você que está precisando de um conselho, de uma orientação, vamos usar já já esse tarô para isso. Vamos tirar uma carta para cada pessoa e aí você nos descreva, né, o que você está precisando. A gente vai aconselhar usando fundamentos aí astrológicos e também tarológicos. Bom, vamos falar de Vênus em Libra, o que representa? Tá em casa também, né? Super à vontade. Super à vontade. Essa Vênus, ela é linda, porque ela é diplomática, uhum. Ela é política. Equilibrada. Equilibrada. Então, é uma Vênus, é uma personalidade, né, de pessoas que nas relações e no trabalho, nas trocas dela, ela vai exigir esta... Por exemplo, eu que tenho uma Vênus em Escorpião, já ia dar um atrito ali, porque eu sou intensa demais. E uma Vênus libriana, ela é uma Vênus completamente passiva, equilibrada. É verdade. Bom, já já vamos falar então da Vênus escorpiana da Fabi, das outras posições de Vênus. Mas agora, gente, eu vou dar um recadinho para você. Muitas vezes aqui no programa nós falamos sobre itens que você pode usar em rituais, ervas, cristais, recomendamos, né, aromas, incensos, essências, itens para você harmonizar a sua casa através de elementos do Feng Shui, radiestesia radiônica. Às vezes você não sabe onde você pode encontrar todos esses itens. E eu vou te dizer que tem um local onde você encontra tudo. Estou falando da Brasil Esotérico, que é a maior distribuidora de artigos esotéricos do Brasil. Dá uma olhadinha em tudo que você encontra por lá. Você conhece a maior loja de produtos esotéricos do Brasil? Lá tem tudo o que você precisa em produtos para harmonizar as energias da sua casa e da sua vida. Ervas, símbolos mágicos e produtos do Feng Shui, tudo para atrair prosperidade, saúde e bons relacionamentos. Está precisando de tarô? Incensos? Óleos essenciais ou aquele budinha da felicidade para lhe trazer sorte e riqueza? Tem tudo isso e tem muito mais. Ao fazer suas compras no site, aproveite e utilize o Astral Cupom, preparado para você que acompanha a Astral TV e ganhe 10% de desconto nas compras online. Você que é lojista e quer revender nossos produtos, a Brasil Esotérico tem preço especial para revenda e atendimento humanizado. Até a Brasil Esotérico, localizada na Rua Ouro Grosso 180, no Parque Peruche, em São Paulo. Ou acesse o site brasilesotérico.com. Você viu quanta coisa, gente? Eu adorei aqueles amuletos que eles têm. Eu sempre falo aqui no programa, né, daquele Hansá, aquela mão de Fátima, bem bonitinha para você pôr na porta do apê, na porta de casa, do quarto, para barrar as energias negativas, né? Mas tem também estatuetas e muita coisa. Bom, eu convido quem está em São Paulo a ir até a Brasil Esotérico, na Rua Ouro Grosso, número 180, no Parque Peruche, em São Paulo. Agora, se você está numa outra cidade, que tal acessar ao site brasilesotérico.com? Fazendo suas compras por lá e usando um cupom que eu vou te passar já já, você vai ter 10% de desconto nas compras. Olha que legal. Então anote aí, Astral Cupom. Simples assim. Digite quando você estiver finalizando a compra, Astral Cupom, que vai entrar um descontinho especial para você. Lembrando que como a Brasil é distribuidora, você que é lojista,
de repente vende alguns artigos, alguns elementos no seu espaço esotérico também, ou espaço holístico, você pode comprar com benefícios especiais, tá? Lá na Brasil Esotérico, tem condições excelentes para a revenda. Pensou em artigos esotéricos? É claro que é na Brasil Esotérico. Agora a gente volta batendo papo sobre astrologia. Chegamos na sua posição de Vênus, que é Vênus em Escorpião. Vênus perigosa. Essa Vênus, ela é venenosa, né? Me lembra até a música da Rita Lee. Ela é mesmo, ela é uma Vênus completamente voltada para a sexualidade. Né? Ela é misteriosa. Que não é ruim para quem se relaciona com ela. Exato. E depende, né? Porque depende como do, a pessoa recebe isso, às vezes pode ser estranho. Mas não é que ela é uma louca também, né? Ela é uma Vênus muito sensual, ela é uma Vênus muito intensa. E ela é uma Vênus que vai prezar sempre a parte emocional. Tem que ser latente no coração dela. Tá. É uma Vênus que ela pode ser um pouquinho ciumenta também, não pode? Olha, você tocou num ponto chave. Ela é um pouco obcecada. Ela é um pouquinho só. Pode acontecer, né? Se inclina pro polo negativo, né, dela, pode... Agora, no lado positivo, também é uma Vênus incrivelmente sedutora, né? A gente brinca atração fatal, né? Ela é uma Vênus intensa, né? Ela é muito intensa. Então, só vai fazer sentido uma relação, tanto na parceria, quanto na vida emocional dessa pessoa, se ela sentir que ali ela precisa desvendar alguma coisa e que aquilo seja sempre interessante para ela. Senão, ela também perde a libido e vai embora. No trabalho, é uma Vênus meio territorialista também, né? Ela marca território, né? Pela intensidade. Mas uma coisa que é muito boa na parceria é que ela troca verdadeiramente. A segunda parte, né, da parceria é muito importante para ela. Tá. Então, ela não se coloca, por exemplo, como uma Vênus leonina, que ela quer predominar. Não, ela compartilha. Então, isso é bom. Ambas Vênus estão ligadas à questão do poder pessoal. Vênus em Leão, Vênus em Escorpião, são Vênus fortíssimas, empoderadas, só que é em Leão que é atenção para ela. Só para ela. Geralmente, é. Não divide muito não, que é o protagonismo. É, né? Total dele. Agora a gente vai para Vênus em Sagitário, que é mais alegre, né? Solta, desenvolta. É uma Vênus super maravilhosa, porque ela é aventureira, porque ela não tem limite, porque ela tá sempre buscando viver algo. Então ela é uma Vênus que vai gostar de viajar, ela é uma Vênus que vai gostar de passear em lugares exóticos, mas é uma Vênus que vai falar muito também sobre a filosofia de vida. Então, para ela se relacionar com alguém, é importante sempre que a outra pessoa tenha esta visão mais idealista, mais curiosa, e que também não seja acomodado, porque Sagitário é isso, ele mira a flecha do centauro e vai, né? E vai. Então é uma Vênus que põe a mochila, ela é mochileira. Ela põe a mochila nas costas e tchau. E a pessoa que estiver se relacionando tem que pegar essa mesma vibe e pôr a mochila também. E vamos junto. Né? Aí pode casar que a vida vai durar pra sempre. Certo. Boa. E, gente, essas estratégias de sedução são excelentes, né? Pra gente saber. Então busque descobrir onde tá Vênus no mapa da pessoa que você tá conhecendo pra você saber como fazer se você deseja conquistar, né? Com toda certeza, é muito importante a gente saber, inclusive, se é um parceiro fixo, parceira fixa nossa, a gente saber, até pra gente entender, a gente como bons empatas, né, que estamos todos aqui no mesmo barco, da gente entender como a gente vai receber esse amor, esse afeto, essa parceria, e também como a gente lidar, porque se a gente tem uma Vênus em água e a outra pessoa tem uma Vênus em terra, tudo bem que as duas são ali do feminino, mas cada um recebe e doa de forma completamente diferente. Isso aí, gente, então bora investigar, né? Pegar essa informação. E se Vênus estiver em Capricórnio? Essa Vênus é pé no chão, essa Vênus, ela é uma Vênus de construir. Ela é uma Vênus que ela vai fazer planos para comprar uma casa, as construções dessa Vênus é em adquirir, é em ter. Então, se a gente está noivo, vamos casar, se a gente casou, cadê a casa, se a gente tem a casa, cadê o filho? É uma Vênus de planejamento em construção. E nas parcerias de trabalho, é a melhor Vênus que existe, porque ela sabe realizar, ela sabe construir. Eu adoro, tenho Lua em Capricórnio, então já dá uma inclinação, né? Total. Pra esse tipo de coisa, né? Bom,
E Vênus em Aquário? Essa Vênus é uma Vênus, né? Tem crise. Solta, né? Ninguém é de ninguém nessa história. Uhum. Claro que a gente fala brincando, mas ela é uma Vênus muito idealista. Uhum. Ela é uma Vênus futurista. Ela é uma Vênus que não tem padrão. Então, se você se relacionar com alguém, ou se a tua Vênus ela está em Aquário, saiba que a gente nunca vai conseguir colocar chão para essa pessoa, porque o céu é o limite. Colocar ela num padrão, ou querer que ela siga regras, isso não vai acontecer. Ela vai revolucionar, ela vai erguer uma bandeira e em 5 minutos ela resolve a parada, sabe? E a mesma coisa pro lado profissional. Ela é uma Vênus ótima para trabalho, para sociedade, porque ela é uma Vênus que ela vai vestir a camisa e ela vai lutar por essa causa. E vai trazer ideias diferentes, né? E não vai ficar caindo em probleminhas pequenos e coisas corriqueiras. Ela vai falar, nossa, ainda estão pensando dessa forma, né? Mas isso é o que é passado, né? Isso já passou. É uma Vênus à frente do tempo. Isso é legal. É mesmo. E aí chegamos em Vênus em Peixes. Romântico também, né? Romântica essa Vênus. Romântica, artística, filosófica. Mais espiritualizada, né? Bem espiritualizada. É uma Vênus que, se você chamar para meditar, a pessoa vai se apaixonar. Ou se você escrever um poema. Ela é uma Vênus muito introspectiva, né? Ela é água, mas ela é muito introspectiva. Então, ela é uma Vênus que ela tem uma sensibilidade maior. Então, você tem que tomar cuidado com o que você fala. Pode magoar. É uma Vênus... Vênus que, de todas as outras, é a que sente 3 vezes mais. Mas ela é uma Vênus completamente romântica. Então, para quem gosta, é lindo. E para trabalho também, é uma Vênus que, se ela tiver em parceria com alguém que tem um Terra forte no mapa, ela pode agregar muito nessa questão humanitária, filosófica da vida. Inspiradora, criativa, né? Para lidar com a arte, né? Perfeito. Ah, é perfeito, é. Eles são os grandes artistas, né? Muito legal. Gente, daqui a pouquinho a gente vai tirar alguns conselhos com esse tarô aqui para vocês, que é o Astrologice. Fabi, da onde veio a ideia de fazer, de criar esse tarô? Pela necessidade. Eu sempre vi esse tipo de material, eu sempre trabalhei, né, com astrologia e com o tarô veio depois. Foi duas grandes paixões que eu uni as ferramentas. Elas são independentes. Quem é astrólogo não precisa ser tarólogo, quem é tarólogo não precisa ser astrólogo, mas a gente une ferramentas, né? Terapia holística tem muito disso também. Você aplica um reiki, aí você dá um passe, aí você benze, e isso é basicamente a mesma coisa. Você faz uma leitura de mapa, faz uma leitura de tarô. Eu comecei a perceber que isso funcionava muito. Até que eu comecei a procurar material sobre as duas ferramentas, e eu não encontrei. Tinha muito pouco. Até fora do Brasil, é um material muito escasso, quase não tem. E eu falei, bom, se eu senti essa necessidade, é porque eu tenho alguma missão com isso também, né? A gente que trabalha com a espiritualidade, a gente sabe que nada é por acaso. E daí bateu a maga. Se não temos, criemos. E aí eu fui estudar, e aí tanto que tem muito pouco embasamento bibliográfico nessa obra. Porque foi uma coisa mais de sentimento mesmo. Foi através dos meus estudos com as duas ferramentas que eu fui sentindo, isso foi sendo canalizado e ele nasceu. Sua visão, suas experiências estão sendo aí de algum modo contadas também, né, através das cartas do tarô. Ele vem com livretinho também, não vem? Vem, ele vem com um livro. O livro traz todo um embasamento astrológico, mas ele também traz todo o embasamento de tarô. Então, legal. A gente tem os significados das 78 cartas. Nos arcanos maiores, a gente tem citações junguianas, que aí já traz uma psicologia analítica, já dá pra gente trazer um pouco mais pra nossa realidade consciente. A gente traz um embasamento todo aí dos signos, das qualidades, todo o embasamento astrológico pra gente entender esses símbolos que estão nas cartas e unir essas energias, né? Muito legal, você fala até sobre as casas, né, astrológicas, sobre os signos, sobre todas as cartas, né, arcanos maiores e menores também aqui, né? É isso aí, a gente tem método de tiragem intuitiva, as tradicionais, tá bem legal. Dicas para desenvolver a intuição, né? E é um trabalho que tem aí a Fabi Fortunato como autora e a Dai Moura é a artista que criou as ilustrações, né? É isso aí. A Dai fez esse primeiro desenho, que é a capa do tarô. E ela me mandou de presente, né? E aí, eu já tava escrevendo o tarô. Foi muito de Deus, assim. E aí, eu não pensei duas vezes e falei, Dai, você topa desenhar um tarô?
Ela falou, topo. E ela tem uma experiência não muito agradável, né? Com cartomancia e tal. A gente até fez uma live, tá lá no YouTube, para quem quiser assistir, onde ela conta essa experiência dela, que foi pouco tempo antes de eu convidá-la. Então, desenhar esse tarô para ela foi uma libertação, assim, curador, também. Né? Foi também. Cura. Foi cura. E aí, Editora Unidos, maravilhosa, resolveu dar uma chance para esse projeto. Elas compraram isso, acreditaram isso nesse projeto, assim como a gente. E ele tá aí agora, graças a Deus. Muito legal, gente. Para você ver essa live no YouTube da Fabi, é só buscar no YouTube Astrologia-C. Astrologia-C. Aproveite e se inscreva no canal. O canal dela é bombado, tem muita coisa legal. Bom, eu tenho que fazer um break bem rapidinho, mas é muito rápido. E assim que voltarmos, tem aconselhamentos do tarô Astrologia-C para você.